Sem enrolar, para começar sua carreira política nas redes sociais, você precisa saber quem é você, quem é o seu público, o que ele quer e começar a entregar conteúdos que mostrem aquilo que essas pessoas querem ouvir. Não entendeu? Se você quer namorar uma pessoa, você descobre o que essa pessoa gosta, pega as coisas que você tem de bom que pode casar com o gosto dela e começa a mostrar isso. E o que ela pode não gostar? Aí você esconde. É o mesmo para você começar a trabalhar as redes sociais. Você precisa entender, como a gente já vem falando nas outras aulas, quem é você, mas também o que as pessoas querem. E tentar casar esses interesses. Então, por exemplo, eu vou citar aqui um exemplo simples. Você mora em um bairro, tem uma trajetória nesse bairro, as pessoas te conhecem nesse bairro, você já fez coisas nesse bairro, e as pessoas querem, de alguma maneira, um representante do seu bairro. É muito legal você ter uma pessoa próxima. Então você precisa entender o que realmente essas pessoas querem ali no bairro, quais são as prioridades, os anseios, os desejos dessas pessoas e começar a levar isso, transformar isso em conteúdo para as suas redes sociais. Pode ser vídeo, pode ser card, pode ser foto, mas tentar de alguma maneira inserir as pessoas nisso. Então vou dar um exemplo. As pessoas querem muito asfaltar uma rua lá muito conhecida no bairro, que ainda é de terra e etc., não tem asfalto. E outros vereadores de outros bairros, ou até aquele vereador do bairro, já prometeu, nunca fez e etc. Você, seria muito fácil, você vai lá, grava um vídeo mostrando a situação, é um absurdo, vou cobrar o prefeito e etc. e tal. Mas você pode ir além, você pode fazer um conteúdo não falando sobre você reclamando, mas mostrando a vida da dona Ana, que mora lá na rua sem asfalto, e aí sofre, quando chove já perdeu móveis ou não consegue sair de casa. Você mostrar a história do próprio bairro, de que tem outras ruas, todas são asfaltadas e aquela não, por que que aquela não, o quanto prejudica as pessoas que moram naquela rua, aquela rua não ser asfaltada e etc. Você pode, mais do que isso, ir lá na prefeitura, registrar um documento, um ofício, um pedido na prefeitura, tirar cópia desse pedido protocolado, entregar a todos os moradores, falando, olha, tá aqui, eu pedi isso para a prefeitura, porque realmente é um absurdo. Você pode fazer conteúdos, você procurando um deputado estadual ou um deputado federal para que ele encaminhe emendas para aquela rua, para aquela região. Então dá para fazer muita coisa, dá para inserir pessoas, dá para envolver pessoas, não só os moradores, mas um deputado federal, o prefeito, um secretário, nessa questão de algo que as pessoas realmente querem ouvir. E isso é muito legal, isso é muito importante, porque as pessoas acham que conteúdo eleitoral ou conteúdo de marketing político e etc. é simplesmente ficar postando lá o número, falar que é candidato, ou soltar um post faltando 2 meses para a eleição, falando, olha, eu sou candidato, decidi, fui convidado a ser pré-candidato. Isso não serve para nada. Quem já me acompanha aqui antes sabe que isso não faz o menor sentido, isso não dá resultado. Você precisa construir uma narrativa, você precisa firmar o seu posicionamento, ocupar espaço. Isso leva um tempo e leva mais do que uma ação. Não vai ser com um vídeo, com um post ou com uma foto que você vai conseguir construir isso do nada. Então você precisa construir ao longo do tempo, começando agora, mostrando para o seu público que você é o namorado perfeito, que você tem aquilo que as pessoas querem, que você tem aquilo que elas gostam, aquilo que elas precisam. E aí, na próxima aula, eu vou falar sobre o que as pessoas geralmente
querem de um político, o que as pessoas esperam de um político. Então, muito obrigado por me acompanhar aqui nessa jornada, espero que você esteja gostando. Se você ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, ative o sininho, o link do meu canal do Telegram tá por aí. Inscreva-se lá no canal do Telegram, porque lá, além das aulas aqui do YouTube, você tem outras aulas, você tem outros conteúdos muito legais, tem artigos no site, tem aulas específicas no meu Instagram, que você recebe lá na hora, lives, etc., que você recebe na hora e pode acompanhar, não perde nada e você consegue, no final, ter um marketing político corajoso, porque marketing político ou marketing corajoso faz políticos vitoriosos. Muito obrigado e tchau!